Fala aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Esse é o Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. Eu sou o André Pacheco e no vídeo de hoje eu vou falar sobre o filme Águia de Aço, aquele filme clássico da década de 80, que é o filme favorito do Johnny Lawrence na série Cobra Kai. Tem muita gente pedindo para falar sobre Águia de Aço, muita gente que não conhece o filme. Então galera, vou fazer um breve resumo sobre esse filme e trazer algumas curiosidades para vocês. Vocês conferem tudo isso agora. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. Antes de começar, galera, um recado aqui do Baby Yoda para vocês. Se inscreva aqui no canal e ative as notificações para vocês sempre receberem em primeira mão as últimas novidades sobre filmes, séries, quadrinhos, colecionáveis e todos os assuntos que nos unem aqui. Águia de Aço é um filme de 1986 e conta a história de Doug Masters, um jovem aspirante a piloto, um cara ousado e disciplinado, aquele famoso rebelde dos anos 80. Ao saber que o seu pai, também piloto, foi abatido em uma missão num país fictício no Oriente Médio, o pai dele foi julgado à morte e seria enforcado em 3 dias. Doug, você precisa ir comigo agora. É o seu pai. Você precisa voltar à base. Derrubaram o avião dele. Meu Deus. E o governo americano não podia fazer nada por questões políticas, não tinha nenhum plano de resgate. Foi então que o Doug, com a ajuda dos seus amigos e um piloto da reserva, acabam roubando uns caças para fazer uma missão de resgate. Você vai fazer um furto. Fazer um furto. E como muitos filmes na época, é uma aventura juvenil que tem como pano de fundo a Guerra Fria, naquele período da Guerra Fria onde temos várias produções de Hollywood. Mas esse é um daqueles filmes que conquistaram espaço nos corações dos mais saudosistas. Embora quando todo mundo pensa de filme de aviação dos anos 80, todo mundo logo pensa em Top Gun com Tom Cruise, mas o Águia de Aço ele veio um pouco antes, galera. Embora os dois filmes tenham saído no mesmo ano, o Águia de Aço foi feito um pouco antes, ele foi feito em janeiro de 1986 e o Top Gun foi lançado somente em maio. O orçamento de Águia de Aço foi de 16 milhões de dólares, 1 milhão a mais que Top Gun, mas Águia de Aço rendeu apenas 24 milhões de dólares. O que salvou esse filme foi o seu lançamento em home video. Como a trama do filme se tratava de um roubo de armamento americano, o governo não apoiou a produção. E os caças F-16 que aparecem no filme, na verdade, são israelenses. Assim como os caças que serviram de dublê para os caças MiG, da nação inimiga fictícia chamado de Billian. O personagem do Louis Gossett Jr., chamado Chap Sinclair, foi inspirado no piloto real, Daniel Chap James Jr., que foi o primeiro afro-americano a chegar a general de 4 estrelas, voando na Segunda Guerra e nas guerras da Coreia e Vietnã. Ele ganhou ao todo quase 25 medalhas de honra. Ainda sobre o Chap, o Louis Gossett Jr. não foi a primeira escolha. O Morgan Freeman também havia feito testes para o papel. E o protagonista Doug Master, vivido por Jason Gedrick, inicialmente havia sido oferecido ao Emilio Esteves. O Rob Garrison, o Tommy de Karate Kid e Cobra Kai, também faz uma participação no filme como um personagem chamado Parker, um membro da gangue que rivaliza com o Doug no início do filme. Outro Cobra Kai que também aparece no filme foi o Larry B. Scott, que interpretou o Reggie, um dos melhores amigos de Doug. Em Karate Kid, ele teve uma participação pequena como o primeiro membro do Cobra Kai que enfrentou o Daniel no torneio. No videoclipe de Iron Eagle, Never Say Die, da banda King Cobra, os membros da banda foram treinados pelo personagem Chap. A música ficou por quase 2 anos entre as 100 melhores da Billboard, um verdadeiro clássico. E a galera que é fã de Cobra Kai já começa as teorias falando que o Johnny Lawrence vai criar um dojo e batizá-lo com o nome de Iron Eagle. Até que seria legal. Outra curiosidade, o aeroporto usado nas filmagens para servir de base militar, onde os jovens roubam os caças, era na verdade uma base militar da Força Aérea inaugurada nos anos 50 para a proteção costeira. Mas ela foi desativada na década de 70 e reinaugurada em 1976 como um aeroporto particular. O filme ainda teve 4 continuações, todas elas com a presença de Louis Gossett Jr., mas nenhuma teve a mesma recepção do primeiro filme, sendo os dois últimos lançados diretamente em home video nos Estados Unidos.
E como não se lembrar da emocionante cena onde o Chappie, sabendo que seria batido, deixa uma fita para o Doug, o consolando, motivando e o instruindo de como prosseguir. Deus não dá às pessoas talento que não quer que elas usem. Tem que acreditar que seu avião é um tipo de armadura, como uma águia de aço, onde nada pode penetrar. E assim vamos nos despedindo, matando a saudade de mais um clássico dos anos 80. E se tiver algum outro filme que você gostaria que nós trouxéssemos aqui todas as curiosidades, deixe aqui nos comentários que eu vou ter o prazer de responder a todos vocês. Por enquanto é isso, um grande abraço a todos e até a próxima, pessoal!